E aí, manos, de boa, é o seguinte, rapaziada, hoje estamos aqui no Peralx de mano, e, bom, hoje a gente está aqui para solar o Aizen, meus amigos, isso mesmo, hoje a gente está aqui para simplesmente solar a raidinha do Aizen, tá ligado, cara? Porque, bom, para quem não tá ligado, a gente já solou a raid do Killua, tá ligado, totalmente sozinho, então a única coisa que tá faltando aqui é só solar a do Aizen agora, que, por sinal, é a mais difícil de todas, eu acho, tá ligado? Eu acho que é bem mais difícil do que a raidinha do Killua, só que, mano, a gente vai dar um jeito de solar essa bagaça, tá ligado? Então, antes de tudo, rapaziada, já deixa o like, se inscreve no canal, daquela moral. E agora sim, bora que bora, tá ligado, mano? Inclusive, rapaziada, eu dei outro QIs em algumas vezes já. E eu consegui esse outfit daqui, mano. Dá nada mais, nada menos aqui que 22 de Spirit, 5 de Hiatsu e 0.4x aqui de Hiatsu Regen, tá ligado? Mas, enfim, o que a gente vai ter que fazer agora é literalmente sair e entrar de servidor em servidor até a gente encontrar aqui, né, mano, a raidzinha do Aizen, cara. Eu não vou fazer nenhum do Kyoha. Se eu entrar no servidor e tiver do Kyoha, eu não vou fazer. Se eu vou fazer do Aizen mesmo, porque o Kyoha a gente já solou. Então, GG, o Kyoha. Só tá faltando realmente o Aizen mesmo. Inclusive, é incrível, mano, porque eu solei a do Kyoha e o Kyoha não dropou item, tá ligado? Se eu não me engano, acho que ele dropou Vulcancero. Já o Aizen, eu não solei e eu tô com a vestimenta dele, né? Tô com o outfit. Vai entender, né, mano? Mas, enfim, vamos ver se nesse servidor aqui já tem a raidzinha do Aizen, mano. Deixa eu ver, cara. Se tiver, GG, mano. Se não tiver, aí tá de troll, tá ligado? Aí tá de troll. Eu espero que seja do Aizen e não do Kyoha, sinceramente, mano. Do Kyoha Raid, beleza. Não vou nessa, não. Vamos procurar outra aí, mano. Bora, rapaziada. Acabei de encontrar aqui a nossa primeira raidzinha do Aizen, tá ligado? Só tava vindo raid do Kyoha, mano. E o bom é que a primeira que a gente encontrou aqui do Aizen já não tem ninguém, tá ligado, ao redor. Então acho que vai dar pra gente literalmente fazer isso aqui solo, mano. A não ser que entrar uma galera aí, hein, cara. 10 segundos. Eu espero que ninguém venha, mano. Sinceramente, tá ligado? O objetivo. Ah, tá vindo alguém, mano. Será que vai dar tempo, cara? E aí trollou. Aí trollou. Aí trollou, amigos. Eu espero que ela não ataque, mano. Sinceramente, eu espero que ela não ataque, tá ligado? Só fica olhando aqui, eu sei lá, mano. Porque, na moral, parceiro, vai atrapalhar, hein, mano. Deixa aqui que eu me viro, pô. Relaxa. Relaxa, relaxa. Nossa senhora. Aí o Aizen trollou demais, mano. Na hora do meu ataque, tá ligado? Ok, relaxa. Tranquilo por enquanto. Ok, ela só tá olhando, então beleza, né? Por enquanto, tamo bem ainda, mano. Vem. Ok. Ué. Paizinho parou. Não entendi. Nossa, agora cortou minha vida. Nossa senhora. Agora me atacou, mano. Mas o Aizen já tá aqui parado. Não entendi. Ah, beleza. Vamos acertar ele, filho. Quero nem saber, tá ligado? Ah, vamos aproveitar que a mina não tá dando damage, né, mano? E vamos acertar o Aizen aqui, parceiro. O Aizen bugou, rapaziada. O Aizen simplesmente. Apenas e unicamente bugou. Ele não tá atacando. Aí, atacou? Não, não atacou. Ué, eu não tô entendendo, mano. Eu vou aproveitar que aí eu solo, tá ligado? O ruim foi que a mina veio comigo, né, mano? Ah, mas de qualquer forma, cara. Ela não tá nem atacando, tá ligado? Ela não tá nem atacando, então, mano. Isso aqui já conta, eu acho, hein? Eu acho que já conta, hein, mano. Sei lá, 2 minutos de vídeo, tá ligado? Ó, deixa eu ver. Mano, o Aizen simplesmente bugou. O Aizen simplesmente bugou. Eu vou aproveitar pra macetar ele, filho. Quero nem saber, tá ligado? Quero nem saber, quero nem saber. Vambora, vambora. Mano, o maluco simplesmente bugou. E não tá fazendo mais nada, tá ligado? Mano, será que a mina me denuncia por hack, cara? Espero que não, hein? Sinceramente, espero que não. Ela não deu damage quase, mano. É, vai valer, rapaziada. O que vocês acham, hein, mano? Comenta aí, cara. Vale se eu solar aqui ou não, tá ligado? Eis a questão. Ó, o Radon não quer nem pegar nele, mano. Eu realmente não sei o que é que rolou, cara. Mas ok, 130 e poucos por cento de damage. É, literalmente solei o Aizen porque ele bugou. É isso. É isso. Não entendi, mas beleza. Aproveitamos. Ganhei mais 9 Time Relics sem fazer nada. Já tô com 20 aqui. E aí, vamos pra próxima, tá ligado? Vamos tentar solar aí mais algumas vezes. Eu não sei se tá bugado em todas, tá ligado? Mas, mano, se for assim, GG, tá ligado? Se bem que ele começou hitando, né? Ele começou dando hit e depois que ele parou de dar hit. Não sei. O que é que rolou? Mas vamos aproveitar, por enquanto, dessas paradas, pra pegar pelo menos Time Relic, né, mano? Essa daqui eu não sei se contou, não, por a gente ter solado não, então vamos fazer mais algumas aqui, mano. Vamos ver, cara. Se todas estiverem bugadas, cara. Não, a gente vai solar umas 15 vezes aqui, tá ligado? Vambora, vambora. Seguinte, rapaziada. Entrei em outro aqui já, tá ligado, mano? Só que dessa vez veio um monte de gente, então, é. Esse meio que não vai contar, cara. Eu só quero ver se o Aizen tá bugado ainda, tá ligado? Deixa eu ver. Mano, aparentemente ele tá atacando, mas não tá atacando tanto, mano. Os caras tão batendo aqui, cara. Eu tô achando que os caras querem matar ao invés de matar o Aizen, tá ligado? Não tô entendendo. Ih, o Aizen começou a entrar em mim aqui. Ah, por conta do que eu consegui. Na verdade, não é nem o Aizen que tá aqui, tá ligado? Beleza, mano. Acabei caindo, não sei como. Mas ok. Aparentemente,
É, parece que ele tá atacando ele normal. É, eu não tô entendendo, não. É, beleza, rapaziada. Aparentemente vai tentar tá atacando normal. Ok, só foi naquele que bugou, então. A gente solou literalmente no que bugou, mano. Isso aqui foi só pra ser um vídeo rápido, tá ligado? Mas vamos tentar solar pelo menos mais uma vez aí, né? A gente querendo não solou, rapaziada. Porque o cara que tava com a gente, mano, literalmente não fez nada. Literalmente não fez nada. Eu comecei a ter lá o item todo, né, filho? Tava lá com, sei lá, 150% de damage, tá ligado? Deixa eu ver, parece que ele bugou. Não, não bugou. É, realmente. Não bugou, não bugou. Não são todos que estão bugados, então. Aparentemente foi só aquela, talvez. Beleza, então, tá ligado? Vou aproveitar logo essa daqui, só pra gente pegar as Time Relic. É, eu acabei foi morrendo, mano. Os caras me matou, tá ligado? Por conta do cristal inferno que tem basicamente aquele bagulho de chamas. Então é F, né? Vamos tentar procurar outro aqui, velho. Vambora, rapaziada. Encontrei mais um aqui sem ninguém. Vamos chegar aqui como? Macetando o Aizen daquele jeitão. Calma lá que eu tô sendo é morto aqui. Só um minuto. Ok. Só um minuto. Ok. Ok. Não, relaxa. Por enquanto estamos de boa. Não estamos tão de boa mais. Na hora que eu ia atacar, o mesmo ataque que ele tacou em mim, velho. Não funcionou, tá ligado? Eu tenho que guardar, rapaziada, o meu primeiro ataquezinho pra quando ele ativar aqui o Kasugetsu. Porque daí a gente já consegue tancar legal, tá ligado? Inclusive, nossa, aí você tá me complicando, hein, Aizen. Aí você tá me complicando, parceiro. Nossa, acertei errador. GG, mano. Só com esse errador ele já vai entrar na segunda forma. Muito provavelmente, tá ligado? Inclusive, mano. Ele já vai tacar aqui o Kusugetsu? Não vai ainda, né? Não vai ainda, né? Nossa, o cara tá atacando o show pra caramba também aqui, hein? Calma. Agora quem tá com o errador foi ele. Suave, suave, suave. Talvez eu já esteja até com Bankai pra ativar, mano. Se eu não tiver também, complicou nossa vida, cara. Eu só queria que ele bugasse, mano. Eu só queria que ele bugasse mais uma vez, tá ligado? Só queria que ele bugasse. O vídeo ia se concluir da mesma forma, rapaziada. Mesmo se ele bugasse, tá ligado? A questão é que ele não vai bugar mais, né, mano? Ele bugou uma vez, cara. Uma vez, mano. Beleza. Só queria só olhar ele só mais uma vez, mano. Ih, bugou! Ih, acho que bugou. Bugou. É. Beleza. Eu só tenho que sobreviver por um curto período de tempo. E depois o cara simplesmente buga, mano. Depois o maluco simplesmente buga. Tá aqui o ataquezinho que eu falei que ia atacar quando ele tacasse aqui o Kusugetsu. E GG, solamos. Porque ele não vai dar mais damage, tá ligado? Eu não sei o porquê que tá acontecendo isso, tá ligado? Porque ele começa irritando, mas depois ele para, mano. Tipo, sei lá, mano. Eu acho que é algum ataque que ele tá tentando utilizar, por exemplo, que buga o jogo. Eu vi que foi depois do radar, mano. Eu não sei se foi por conta do radar, mas foi depois que ele utilizou o radar, tá ligado? Será que o radar tá bugado? Os devs estão mexendo em alguma parada pro radar? Aí eu já não faço a menor ideia, mano. Eu só sei que solamos o Aizen, tá? Eu já tô dizendo que a gente solou porque não tem como a gente morrer, mano. Não tem como a gente morrer se ele não atacar, tá ligado? A não ser que do nada ele resolva atacar, né? Daí se ele resolver atacar do nada, aí de fato conta com a nossa vida. Mas eu espero que ele não faça isso, né? Nossa senhora, mano. Muito bom, tá ligado? Inclusive eu peguei esse ataque recentemente, rapaziada, que parece um cero, mano. E coloquei também um cristalzinho de prodígio, tá ligado? Daí tá muito roubado esse meu ataque, mano. Tira muito dano, tá ligado? Inclusive eu tenho que ver esse bagulho aqui escala realmente aqui com Spirit, mano. Eu espero que sim, né? Mas enfim, solamos aqui o Aizen, o Hado. Ah, dessa vez o Hado pegou nele, né? Da outra vez não tinha pegado, se eu não me engano. Mas dessa vez pegou. Beleza. GG. Mais um Aizen pra quanto? Com isso a gente vai ficar aí com quase 30 Time Relic. E vamos ver se ele dropa aqui outro Aizen Outfit, né, mano? Vamos ver se ele dropa mais um, cara. Porque se ele dropar mais um, GG, mano. Eu já vou ter mais um aí pra trade, né? Ou sei lá, mano. Pra mandar pra outra conta. Porque o outfit dele é muito bom, tá ligado? Mas beleza. Vamos ver aqui, ó. 9 Time Relics, nada do outfit. 29 Time Relics a gente tem aqui no total, tá ligado? Vou até aproveitar que a gente tá por aqui. Pra gente comprar aqui um cristal, tá ligado? Vamos ver o que a gente pega aqui. Eu tava querendo os cristal de inferno pra poder colocar na minha skill de gelo, mano. Eu nem sei se funciona. Mas se funcionar, acho que seria muito bom, mano. Inclusive, peguei isso aqui. Não sei o que é isso aqui, não, mano. Mas beleza. Cristal, Chaos, Stagnation. Se não me engano, não deixa recuperar a vida, né? Algo assim. Eu tô com dois de reato isso aqui, inclusive, cara. Beleza, mano. Enfim, vamos pro próximo, né, cara? Hoje o bagulho é o quê? Solando 10 Aizen, né, mano? Já foram dois com esse. Vamos pro próximo, mano. Vambora pra mais uma, rapaziada. Espero que dessa vez ele bugue de novo, né? Como vocês viram, a gente tinha jogado aquela lá com vários players. E parece que naquela ele não bugou, tá ligado? Então ele bugou na primeira, que a gente jogou lá, né? Que tinha um carinha junto com a gente. Na segunda ele não bugou, que foi a que tinha vários players. Na terceira agora ele bugou de novo. E agora tem um player aqui, mano. Aí complicou minha vida, hein? Solo, please. Solo, please. Please, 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 please. Ah, mas se ele bugar, mano, de qualquer forma, vai contar como se a gente tivesse solado, tá ligado? Já que, sinceramente, mano, a gente solaria de qualquer forma, tá ligado? Tendo ajuda ou não. Porque o maluco simplesmente buga e fica parado, né? Simplesmente isso. Vamos ver aqui o que a gente consegue fazer, cara. Eu vou fazer mais essa junto com esses caras daqui.
Fica no time Rayleigh, tá ligado? E vamos ver se ele vai bugar aqui de novo. Se ele bugar de novo, significa que tá bugando em todas, tá ligado? Então naquela que a gente tava com vários players, uma hora ou outra, ele ia bugar, né? Muito provavelmente. Porque como vocês estão vendo, mano, ó, já bugou. Ele começa atacando e depois ele buga, cara. E não depende muito da vida que a gente tira dele, tá ligado? Ele simplesmente resolve bugar, mano. Ele simplesmente buga e é isso. Olha isso aqui. Já bugou, tá ligado? Já bugou. Beleza. GG. Mais um pra nossa conta aqui, mano. Mais um pra nossa conta, cara. Com esse já são três, tá ligado? Eu não vou ficar muito preocupado, não, em entrar, sei lá, solo no bagulhete, rapaziada. Porque ele tá morrendo em todas, então não faz muito sentido a gente tentar entrar solo, tá ligado? Vamos do jeito que a gente tá indo aqui mesmo. E aí a gente já pega vários Time Relic. E querendo ou não, a gente mata um pouquinho mais rápido, tá ligado? É isso, vambora. E GG, mais 9 Time Relic, como eu disse, né? Vai ser só o Farms, mano. Já foram 3, vamos pro próximo, velho. Seguinte, rapaziada, tamo aqui numa raidzinha do Kyoha, mano. Porque eu quero ver se o Kyoha também tá bugado ou não, tá ligado? Se ele não tiver bugado, é algum problema lá com alguma skill do Aizen, tá ligado? Não sei se estão refazendo alguma coisa. Não sei o que tá rolando, né? Mas beleza, né? Vamos ver se o Kyoha está ou não bugado também, tá ligado? Sinceramente, acho que não. Eu acho que é só o Aizen mesmo. Porque eu já tinha jogado aqui alguns Aizens do Kyoha pra tentar pegar o item dele. E, tipo, eu não vi ele bugando. Mas vamos ver aí, né? Vai que ele tá bugado também, mano. Vai que, né? Nunca se sabe. Vamos ver isso aí, mano. Ó, pela vida que ele tá, mano, na teoria já era pra ele ter bugado, tá ligado? O Aizen bugou com a vida mais ou menos ali. Só que eu não sei se o fator é realmente a vida ou se é algum skill, como eu falei, tá ligado? Aparentemente não bugou até agora. Então, mano, eu acho que é algum skill. Eu realmente acho que é algum skill. Vamos ver, né, cara? Vamos ver se se confirma ou não, amigos. É, mano, aparentemente só o Aizen tá bugado mesmo. Deva ser algum skill que na hora que ele vai tacar, ele bug e fica parado, tá ligado? Já que o Kyoha não bugou, tá ligado? Então não é questão de vida, é realmente questão ali de algum skill. Não sei se os desenvolvedores estão trabalhando em alguma das skills do Aizen, né? Mas GG, cara. Mais 9 Time Relic pra conta. Tamo com 27. E aí a gente completa umas 30, 40. E GG. Vamos ficar comprando cristal aqui até umas horas, rapaziada. Vamos procurar aqui mais um do Aizen, mano. Tamo aqui mais um, rapaziada. E, mano, não tem uma parada aqui. Parece que a galera já sabe que o Aizen tá bugado, mano. Porque eu não tô conseguindo mais encontrar nenhum bagulho dele solo, tá ligado? O bom é que a gente já concluiu o objetivo do vídeo, sei lá, nos primeiros 2 minutos, tá ligado? Que era de simplesmente solar ele uma vez. Então agora a gente tá indo de roleplay, tá ligado? Só pra ficar ganhando Time Relic, cara. E pra ver se realmente ele tá bugado em todas. Até agora sim. Até agora ele bugou em todas, tá ligado? Eu ia ter minhas dúvidas se ele bugou naquele outro lá que tinha um monte de gente, tá ligado? Mas eu acho que se pá ele bugou também, mano. Porque os caras mataram, então não teve como ver direito, né? Mas ok. Aparente... É, bugou aqui já. Não, não bugou não. Calma. Ok, parece que agora ele não bugou. Bugou. Não, não. Ainda tá atacando, beleza. Suave. Vai atacar aqui o Kusegetsu. A gente já vem aqui, ó. Tá aqui esse ataque de gelo. Ok. Morreu geral. Perfeito. Mano. Ok. Aparentemente ele não bugou nesse não, hein? Já era pra ele ter bugado a essa altura do campeonato, rapaziada. Interessante, mano. Ok. Tá correndo e tá atacando? Não tô entendendo mais nada, sinceramente, velho. Eu não tô entendendo mais nada. Só sei que tá geral macetando ele aqui, filho. Vambora. Ó, parece que nesse, na real, ele não bugou, mano. Então aquele que tinha um monte de gente também ele não bugou, eu acho, rapaziada. Ele tá atacando ainda, mano. É, então só são alguns que ele tá bugado aqui, mano. É, ok. Beleza. Pelo menos a gente solou, tá ligado? Não foi tipo um bug geral no jogo, né? Aparentemente é só em alguns. Ele para de atacar simplesmente, tá ligado? Então... E aí, vamos ficar pegando nossos cristais aqui, que é o melhor que a gente faz, mano. Cristalzinho de graça, tá ligado? Quem que não quer, mano? Vambora, velho. Ih, na real ele bugou sim, mano. Beleza. Ok, mano. Não é o fator vida de fato. Eu acho que é algum skill mesmo. Acho não. Tenho certeza agora que é algum skill. Eu acho que é o Hadou, mano. Ele tá atacando o Hadou e tá bugando, velho. Que é a única skill assim que eu me lembro que o Aizen tem, né, mano? Porque o resto é só combo. O Shou ele utilizou na condicionada, né? Como a gente viu. Ele tá com o que com o Sugetsu também tá funcionando normal. É alguma coisa a ver com o Hadou, rapaziada. É alguma coisa a ver com o Hadou, mano. Muito provavelmente ele tá atacando o Hadou e o jogo não tá tankando, velho. O jogo tá simplesmente bugando, tá ligado? Vai entender, mano. Vai entender, filho. Vambora então, né? Vambora macetar ele aqui, aproveitar. Aí, ó. Mais 9 Time Relics. E agora ficou tudo escuro, mano. Vai entender, vamos pra próxima. Vambora pra mais uma, rapaziada. Como eu disse, a gente não precisa mais solar. Então eu vou aproveitar, mano. Eu vou ficar matando junto com os caras porque a gente mata mais rápido, tá ligado? Até porque tá difícil de solar isso aqui de novo. Porque simplesmente, mano, eu acho que os caras se ligaram, como eu tinha falado pra vocês. E tá vindo muita gente, tá ligado? Olha isso, mano. Olha a quantidade de gente que tem isso aqui, parceiro. Mano, eu vou acabar morrendo aqui, tá ligado? E o Aizen tá querendo bater em mim? Eu não irritei ninguém, tá ligado?
Ok, aparentemente estão querendo bater em mim, não. Agora estão. Beleza, tá ligado? Beleza. O ruim é isso, mano. Olha isso aqui. Olha isso aqui, mano. Amigo, eu não sou Aizen, não, cara. O que vocês estão fazendo? Vocês estão viajando, parça? Ué, mano. Ah, são clones. Beleza. Ok. Mano, esse clone tá de sacanagem também, né? Toma, então. Pô. Tá de brinks? Tá de brinks, tá ligado? Tá de brinks. Deixa eu ver se consigo dar pelo menos um de damage aqui, mano. Senão compro com a nossa vida, tá ligado? Não sei se eu pego o prêmio, mano. Ó, deixa eu ver. Mano, nada de damage, cara. Matei todos os clones, mas nada de damage. Ok. Eu tenho que acertar um radô, mano. Se eu conseguir pegar aqui na minha skill do gelo, eu consigo acertar um radô. O complicado é pegar na skill do gelo, né? O complicado é isso. Tá difícil esse negócio aqui, mano. Tá mais difícil do que solo, mano. Os caras parecem estar tá vindo pra matar ali, ó. 4% de dano, beleza. Melhor que nada. Melhor que nada, tá ligado? Vai tá garantido aqui as nossas time relic, mano. Vambora. Agora é só deixar os caras finalizar. E sei lá, mano. Dá mais um pouquinho de damage, qualquer coisa, né? Ativar aqui, bancar e tacar ult. E é isso. E o cara tá atacando um clone aqui de graça, hein, mano. Na moral. Olha o cara com a ultzinha da Oasis, mano. E esses clones aqui? Tá achando o quê, parceiro? Aí tá de caô, né? Já morre aí, filho. Vambora. Vou entrar aqui, mano. Tem como? Pior que não tem, né? Não deixa. Queria entrar ali. Queria entrar ali só pra atacar uns bagulhetes, mano. Mas beleza, cara. Ó, quebraram o bagulho. Vou usar isso aqui. Tranquilo. Nossa, pegaram foi em mim, mano. Meu amigo, calma lá, rapaziada. Precisa disso não, tá ligado? Tô ali com 3% de dano, não tô reclamando, filho. Esse cara quer dar o quê, mano? 100% de dano, tá ligado? Toma aí, então, Rador. Sem nem quem pegou, mas pegou em alguém, beleza. Pegou em alguém, GG, mano. Pegou em alguém, GG. Se morrer alguém, não pode fazer nada, filho. 200 caras aqui, mano. Tá ligado? Não tem muito o que fazer, mano. Mas ok. É, pegou. Temos ali 24% de damage. Se o bagulho explodir aí, explodiu, beleza. GG. Quase morri, inclusive. Deixa eu até ativar a bancada aqui. Nunca se sabe o que pode acontecer, né, mano? Ih, finalizaram? Ih, finalizaram pro player ali, mano. Mas finalizaram o cara também, beleza. Mais 9 time relic, estamos com 54. Vamos pra próxima, mano. Essas daqui já foram 5, hein, mano. Vambora pra próxima. Vambora pra mais um aqui, rapaziada. Dessa vez eu tô solo, tá ligado? Então vai dar pra gente literalmente solar aqui o Aizen de novo. Se ele bugar, né? Se ele não bugar, eu não sei se vai dar pra gente solar. Não, na real, se pá, mano. Eu acho que dá pra solar até sem ele bugar, mano. Sinceramente. Ele bugou? Não. Nossa, tá aqui o ataque errado. Era o 3, não era esse. Não era esse, não era esse, Aizen. Nossa senhora, calma. Ok, relaxa. Cadê você? Ok. Não era pra ter acontecido isso. Nossa, consegui um radô. Beleza, beleza. Por enquanto, tudo tranquilo, tudo suave, tudo de boa, tá ligado? Tô juntando aqui bastante Time Relic. Vamos continuar aqui matando mais alguns Aizens, mano. Acho que eu matei mais um, inclusive, desde o último take, rapaziada. Ele acabou de bugar aqui. Beleza. Será que só eu tô bugando ele? Não, porque não tá aqui errado todas essas vezes, não, né? É, realmente não sei qual é o fator que tá fazendo ele bugar. Ele apenas está bugando. E isso é bom pra gente, porque dá pra gente solar aqui ele, sei lá, uns 300 vezes, tá ligado? E aí a gente vai farmando aqui Time Relic pra gente poder roletar cristal, né? Então é isso, cara. Mais um Aizenzinho aqui pra conta. Vamos só matar ele aqui, né? Vamos finalizar, obviamente. E vamos pro próximo. Vamos aqui numa próxima, rapaziada. Só que essa daqui já é do Kiorra, tá ligado, cara? Porque, mano, essas do Kiorra tá vindo muita gente também, então. É melhor a gente aproveitar todas, tá ligado? Literalmente apenas isso, mano. Aproveitar absolutamente todas, né, rapaziada? Então o que a gente tá fazendo é isso. Aproveitando todas aqui para poder farmar Time Relic, cara. Quando a gente juntar mais ou menos uns 100 Time Relics, daí a gente para e vai roletar aí os cristais, né, mano? Pra ver o que a gente pega de bom, tá ligado? Então é isso aí, cara. Vambora, filho. Vambora, rapaziada, pro nosso último Aizen aqui, tá ligado? Eu falei que a gente ia ficar até pegar 100, só que, bom, completando essa, a gente vai ficar com 90 certinho, tá ligado? Então é melhor a gente já ficar com tudo ok do que a gente ter que fazer, sei lá, mais uns 3, tá ligado? E ficar sobrando aqui Time Relic, né? Não quero que sobre nenhum, mano. Eu quero que literalmente a gente zere o bagulhete aqui, né? Inclusive a gente já pegou, né? Alguns cristais, que não veio nada de bom, né? Só veio esse daqui, que eu não sei muito bem o que é. Depois eu vou dar uma olhada. E é isso, né, mano? Com isso a gente vai ter pegado, sei lá, uns 10 cristais derrotado o Aizen junto com o Kiorra, digamos assim, umas 10 vezes, tá ligado? Papo reto, mano. 10 vezes é muita coisa. Inclusive ele bugou aqui de novo já. Maluco, já bugou, já vamos chegar como? Daquele jeitão, né, cara? Eu bem que poderia solar ele pra gente finalizar, né? Mas a gente já solou aí umas 2, 3 vezes, então, cara, sinceramente, GG pra nós, rapaziada. Só me aceitar ele aqui agora. E é isso, mano. No caso, ele já vai morrer agora, né? É, não deixaram nem sair a explosão, mano. Mas beleza, eu vou até ficar um pouquinho longe aqui, né? Não sei saber o que vai rolar aqui. Nossa senhora, mano. Meu amigo.
Calma lá, vou ter que tacar a bancaia aqui, senão eu vou morrer, filho. Que isso, mano, de vez em quando acho que os caras... Não, na verdade, de vez em quando acho que os caras foram de propósito, não. Os caras fazem de propósito, né? Porque não é possível, eu não fez tudo isso, mano. Acho que os caras não viu que ele bugou ainda, né? Na moral, mano, eu vou morrer. Literalmente eu vou morrer. Eu literalmente vou morrer, beleza. Mano, eu nem sei se eu dei dano nisso aqui, cara. Eu realmente nem sei se eu dei damage nisso aqui. Mas GG, 9 time relics aqui pra conta. O jogo até bugou, não sei o que está ocorrendo aqui. Alguém tá com a ult em mim, mano. Tá bom então, tá ligado? Ué, vai me bater? Entendi. Ih, acho que vou morrer por fogo, hein, mano. Ah, tá, não vou, beleza. Mó sorte, tá ligado? Enfim, vamos roletar aqui agora. 9 time relics e vamos ver o que é que a gente pega aqui, tá ligado? Capitalizou, mas não tem problema. Vai pegar um dinheirinho ali, mas, cara, sinceramente, não me importa, tá ligado? Tô mó suavão aqui com as minhas time relics. Vamos fazer o seguinte agora. Vamos roletar pra ver quais são os cristais que a gente vai ganhar aqui, mano. Depois de literalmente massacrar o Aizen umas 10 vezes, cara. Vamos vir aqui e vamos pegar uns cristalzinhos. Eu espero que venha algo bom, hein, mano. Sinceramente, eu espero que venha algo bom. 9 cristais, mano. O que que veio, cara? Ok, veio uns aqui que eu não reconheço, mano. No caso, esse aqui é do que, cara? Crystal. Ah, tá. Bagulho de eletricidade. Esse outro daqui eu não sei qual que é, nunca vi na minha vida. Esse daqui é o único que parece realmente um cristal. Ganhamos um de Reiatsu e ganhamos esse outro aqui, mano. Acho que esse daqui, esse é o Nu, cara? Não, né? Muito provavelmente não. Enfim, ganhamos aí esses cristais. Então, GG, né, rapaziada? Acabou nossas bagulhetes aqui. Solamos o Aizen, matamos mais até do que devia ele, né? Infelizmente ele tava bugado, mas aí é com o jogo, né, mano? Enfim, completamos o objetivo do vídeo. E ainda saímos ganhando mais um monte de cristal aqui, né? Mas enfim, rapaziada, o vídeo vai chegando ao fim, tá ligado, mano? Então, se vocês curtiram, deixem um like, se inscrevam no canal também. E eu fico por aqui, mano. Até a próxima. Valeu. Falou. Yeah.